go la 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 la. Fala galera, gente, Plurinari, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E aí, como é que vocês estão? Tudo certo? Espero que todos estejam bem. Estamos continuando o Jornal da Rio de Janeiro, episódio 21. E eu estou arrependido pra caramba. Oh, vocês são troll pra caramba, só porque eu coloquei a meta lá. Não quer dizer que é pra bater a meta rápido não, galera. 1000 likes assim muito rápido. Da base demorou 3 dias e o negócio lá foi... Nossa, eu não sei se eu agradeço ou se eu xingo vocês, mas muito obrigado quem deixou o like lá. É nóis, tamo junto, viu? Obrigado, de coração. E eu só explicar pra vocês, como eu não tava esperando que aquela meta... Se você não sabe o que eu tô falando dos 1000 likes e tudo mais, assiste o vídeo número 20 que você vai entender a dor de cabeça que eu criei pra mim. Hoje, pra mim, vai tá impossível matar esse bicho. Eu tava esperando, tipo, um dia a mais, pelo menos. Então, eu vou usar esse episódio pra me preparar. E no episódio de amanhã, ou no episódio de segunda-feira, vai ser o episódio que eu vou matar o Megazome. Então, já fica atento aí. Já manda a sugestão que eu vou precisar pra caramba. E eu nem consegui ver os comentários, eu nem sei qual que é o método pra me matar o bicho lá. E com certeza, do jeito que o like subiu rápido, vai ser um dos piores métodos possíveis. Mas vamos lá, né? Eu tenho coisinha bonitinha pra mostrar pra vocês. Já deixa o gostei aí, já coloca a gente tá... hashtag a gente tá lascado, que é o que vai acontecer. E se você não curtiu a página no Facebook, curte lá, que eu tô direto postando umas prints do que eu tô fazendo aqui lá. E é mais de boa pra gente trocar uma ideia também. Eu ia fazer um cage light bonitinho aqui pra gente. Eu tava tão animado pra fazer esses negócios, os móveis e tudo. Ah, falei móveis. É uma coisa que eu queria mostrar pra vocês. Eu acho que eu vou fazer 3 dessa coisinha bonitinha aqui. Eu preciso de 2 Middle-Gite e eu preciso do meu Blowtorch. Eu tava dando uma organizada aqui. Ah, eu tinha tanta coisa pra fazer. Esse final de semana pra mim vai ser muito corrido. Então, vamos aproveitar o máximo aqui. Eu construí um negócio aqui. Cadê? Aqui. Vou fazer um só que eu quero saber a capacidade dele. Eu vou deixar aqui embaixo das armas, que daí tudo que for relacionado à arma, eu vou colocando aqui. Tá vendo que ele vai atravessar um pouquinho a arma ali? Olha a mágica que eu vou fazer. Eu nem vou contar que eu sou desses. Olha só, subiu sozinho, vocês viram? É muito bom isso daí. Deixa eu ver. 7, 14, 21, 28. Eu tava tentando... Ah, você tá de zoeira. Ah, é verdade, meu inventário tá cheio. Mas vamos ver. Vai dar... Ah, quase a mesma capacidade. 28 ali. Esse aqui tem capacidade pra 5. 35. Esse aqui tem capacidade pra muito mais. Ah, eu vou usar essa munição aqui pra preencher a minha. A minha acabou tudo. Nossa, eu tô zerado. Joga fora, lixo. No chão de casa mesmo. Então tudo que for relacionado a uma arma vai ficar nessa parte aqui embaixo das armas. Acho que vai dar pra colocar tipo uns 3 desse daqui. Tem muito móvel que dá pra gente fazer. Isso aqui é bastante legal. Só que a gente tá com material um pouquinho escasso. Que é até meu objetivo nesse episódio. Tentar correr atrás de uns materiais aí pra nós. Metal placard. Eu nem lembro o que que é isso aí. Mas não vou colocar não. Vou fazer mais 2 metal sheet. Que eu vi que tem a geladeira pra fazer. E eu sei que tinha muita gente pedindo pra mim fazer a geladeira. Então ó, tá aí presente ó. Do agente pra vocês. Uma geladeira novinha saindo no capricho. Cadê a geladeira? Caiu o metal sheet aqui, que vergonha. Aê, tô com a geladeira, coisa linda. Deixa eu só dar uma olhada. Me criticaram porque eu coloquei a plantação fora do sol e embaixo. Gente, é um jogo, gente. Pequeno gafanhoto, não leve tudo a sério. Não é pessoal. Não tô zoando. 4, 8, 12, 16, 20... Nossa, que horrível, difícil pra fazer e é um lixo. Mas vou deixar aqui que é bonitinha. Eu tô com uma ideia, eu vi criticando a minha base aí. Eu vi, teve gente chamando isso aqui de corredor e não uma casa. Calma, tudo vai se adequar com o tempo. Vou fazendo aos poucos, a gente é lento. Até que nessa jornada aqui o agente tá muito rápido. Eu tô me estranhando, sério, eu tô mais rápido do que o agente de antes do meio do ano. Mudou muita coisa e muita coisa ainda vai melhorar. Espero contar com o apoio de vocês nesse momento. Ah, esqueci de guardar minha... Caraca, parece que eu me machuquei, né? Guardar minha experiência. Vamos depositar aqui 1200. Para depositar 1200 vai ficar guardado. Eu vou ter que pagar uma taxa de 120. A taxa tá sendo de 10%. Tá cara essa taxa aqui. Aqui ó, uma taxa de 1334 vai ficar guardado 1200 certinho. Transferir. Agora se eu olhar aqui, tá guardado. Se eu quiser retirar é o withdraw, depositar, beleza. É tipo um banco isso aqui, é mó bonitinho, né? Sai eu, vagabundo, me tira daqui. Desculpa, gente, eu fico todo nervoso hoje. Culpa de vocês. Não é nada não. Deixa eu ver aqui que vou gastar, né? Vamos lá. Eu não vi, eu não consegui nem ver os comentários. Meu final de semana vai ser muito rápido e eu tô... gastando tudo errado, né? Vamos upar tudo. Depois eu dou um jeito de upar o que faltar. Eu vou morrer e vou perder tudo mesmo, né? Certeza. Eles daí quando for matar os Megazombies... Eu vou ter 3 chances de morrer. 3 Megazombies pra quê, gente? E uma coisa que eu vi, eu tô cheio de nails. Eu quero saber como é que eu posso aproveitar esses nails. Caraca, eu não achei nenhum bastão de beisebol. Que triste. Nada, nada bom.
só essa granada aqui, mas não tô muito feliz com ela não. Olha, era com a mochilinha, dá pra gente fazer. Eu vou ter que fazer esse episódio aqui, o preparativo de guerra e da casa, né? Porque eu não sei se o próximo episódio eu já posso matar o Mega Zombie, eu não vou ter tempo de me preparar. Eu quero começar o episódio já me partindo pra guerra. Que triste, velho. Eu vou morrer no episódio. Ah, já vou colocar esse negócio aqui que eu fiz e eu sempre esqueço de colocar. Ele vai ser tipo uma proteção do... pra não correr o risco de eu ir pra lá. Tá, Cage Light. 3, 6, 9, 12. Vai dar pra fazer 4, só que eu preciso fazer... 16 Metal Bar. 16 Metal Bar. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. Putz. 5. Nossa, tinha que fazer 8 vezes aquilo ali. Vai faltar. Eu consegui acabar com o meu Scrap Metal. Parabéns. Que isso, velho. E eu tinha Scrap Metal pra caramba. Eu falo errado, né? Não é Scrap Metal. Mas acontece. Vai dar pra fazer 2 desse daqui. Ó, a energia pega aqui. Que da hora. A energia vai cobrir tudo. Vou colocar nessa altura mais ou menos, que ilumina a tela em cima. Nossa, deu pra fazer pouquíssimos. Era pra preencher essa parede toda. Falta só 2 Metal Bar. Deixa eu ver se eu acho por aqui. É... eu não queria, mas eu vou usar esse treco aqui pra fazer metal bar. Triste, né? Deixa eu ver. Cage, light, aqui. 1, 2, espaço, aqui, fechou. Aí, quando isso aqui estiver ligado... nossa, tá muito mais bem iluminado que antes. E o lado bom é que aquela iluminação tem um bugzinho e ela pega pro lado de trás também. Vamos ligar isso aqui que tá acabando nosso combustível. Ah, eu tô esquecendo direto. Eu vou até colocar um esqueminha aí. Galera que não tá marcando a notificação pra aparecer com aquele tremelique em volta do sininho, marca pra receber o vídeo, porque pode ser esse o motivo que o YouTube não tá recomendando vocês. Só manda um vídeo ou outro. Além de marcar o sininho, tem essa frescura de marcar o sininho com o tremelique em volta. Tremelica ele aí que dá good. Então, vamos viajar. Já coloquei os negócios ali. Vamos nos preparar. Nossa, pera aí. Opa. Deixa eu ver o que que temos aqui. 100%. Oxi, que 100% mais michuruca, não encheu nada. Tô esvaziando o combustível aqui pra trazer combustível de fora pra cá. Esvaziei meu inventário, dei uma organizada em tudo pra gente não passar perrengue de inventário cheio aqui no meio do caminho. E vamos fazer, né, a limpa aí pra me preparar lá pro bichão. Como eu tava falando lá da notificação, eu vi muita gente falando que já não tá mais recebendo os vídeos e tudo mais. Por isso que eu tô falando na parada do sininho. No Facebook direto eu anuncio lá quando eu libero o vídeo, no Discord também, mas por esse motivo aí que eu já fixei o horário de 18 horas e 45 minutos, mesmo eu atrasando sempre, o objetivo é soltar vídeo nesse horário aí. Tá atrasando porque tá meio difícil aqui a situação, mas logo a gente entra no ritmo, daí já era. Uma arma boa ali, hein? Ó, faltou um negócio de combustível aqui pra abastecer os veículos da polícia, tá faltando ali. Eu vim roubar o combustível aqui, não tem. Roubar não, ia pegar emprestado aqui, isso eu nunca roubo combustível. Pegar remedinho que eu tô viciado. Ah, vou pegar essa roupa aqui. Ah, não transforma a roupa, só repara. Se diz, é só meu arm cluff pro serviço. Ok, ok. Essa parada da sede tá sendo um problemão pra mim. Direto eu tô ficando com sede aqui no jogo. Por isso que eu... morri. Tô bem, tô bem. Por isso que eu já tô vindo direto aqui pra ver se consigo alguma coisa. Pra beber mesmo, que... nossa, armou. Suquinho. Começa a cenoura aqui pra ver. Tá. Tá melhorando. Levar essa corda. Ah, vou levar esse aqui também. Ô, bicho chato. Deixa eu pegar esse suquinho aqui pra ver. Ah, eu vou levar que eu tenho os tabretes que arruma ele, né? 32%, não corremos riscos nenhum. Vamos lá. Opa, muito bom, muito bom, muito bom. Perfeito. Deixa eu ver aquilo ali. Não, aquilo ali tá ruim. Ai, caraca, vagabundo. Nossa, olha isso, essa água aqui. Já era. Melhor opção minha foi ter vindo aqui. Melhor escolha, não sei lá como é que é a palavra... opa, mais água aqui. Eu vou arrumar o suco que tá mais estragado. Vou tomar ele. Ele já. 14%, vamos deixar tudo no máximo, que os zumbis já estão acabando com a minha vida. Tá, tomei todos os sucos. Vou comer essas barrinhas aqui. E do remédio só tem esse marronzinho. Deixa eu ver, 92,58. Tá bom, vambora. Mais queijo, mais água. Tá achando um monte de coisa aqui. Deixa eu ver como é que tá isso aqui. Não, tá estragado. Ah, eu vim aqui na lojinha de roupa, porque eu tô totalmente sem clove e eu preciso de clove pra fazer um monte de coisa. Já vão roubar tudo isso daqui já, tudo meu, perdeu. Guarda-chuva eu não vou levar não. Mas o restante eu vou pegar, transformar tudo em clove. Salvage. Tá, essa primeira parte eu vou fazer tudo em reggae, bandagem da... a rosa. A rosa. E essa rosa eu vou... tá, parei. Tá, já peguei uma sequência de coisa aqui, deixa eu ver. Eu acho que eu vou fazer mais um pouco de bandagem, que não deu o suficiente, né? E antes que alguém pergunte aí, em caso de dúvida,
servidor, eu clico com o direito, seguro o Ctrl do teclado e clico em Craft Reg, aí ele faz essa sequência. Repito o processo pra bandagem e repito o processo pra dressing. Acabou. Nossa, dá pouquinho, né? Ah, vou fazer... Eita, prula. Vou fazer tudo em bandagem mesmo. Quer dizer, tudo em dressing, já que tá dando pouco. E a gente vai usar pra caramba dressing aí, né, nos episódios futuros. Mas eu precisava levar cloth também, hein? Depois eu vejo como é que eu vou fazer em relação a isso. Ó, tem uma parada de combustível aqui, já vai me salvar demais. E tem a parada do corpo de bombeiros ali, né? Você já até sabe o que eu vou fazer lá. Já vai mandando o hashtag máscara de gás aí, que tá difícil o negócio. Não tem, não existe mais a máscara de gás. Quer dizer, eu nunca achei, na verdade, né, pra dizer que existe. Então, pra mim, ainda não existe. Daí, quando eu achar, vai existir. Mas depois vai deixar de existir porque não vai achar mais. Que a sorte aqui tá tanta... Opa, isso aqui é bom, vamos levar. Não creio. Achamos um filtro. Já é o início. Pra quem não sabe, precisa do filtro da máscara. Sai, vagabundo. Não. Não, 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 não. Pra cá, burro. Tô aqui. Isso, venha. Aê, thank you very much. E é nóis. Dá uma máscara de gás aí, bichinho. Pra nós custa nada. Nada, nada? Nada, né? Muito obrigado. Um amor. Nem uma máscara. Mas a gente pelo menos tem um filtro. É o início. Valeu que mandou a hashtag sorte. Ou hashtag máscara de gás. Eu nem lembro o que eu pedi, mas tô loucaço. Vamos pro caminhão. Se esse táxi estiver bom... Não tá, não. Oxe, os bichos estão vindo ainda. Vai, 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 vai. Sei, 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 sei. Caraca, você é maluco. Vambora. Tá, pera aí. Vou dar uma organizada aqui. Eu quero liberar espaço já. Um galão, né? Tinha esquecido dele. Já vamos abastecer tudo que der pra abastecer aqui. Ih, eu tenho essa coisinha aqui, ó. Dá pra colocar... deve ficar feio, hein? Bloquede, bloquede. Só dá pra colocar direto no caminhão. Mas no caminhão só aceita na frente. Aí tá trolando. Por que que tá bloquede? Não dá bloquede em mim não, meu irmão. Aqui, ó. Vou colocar aqui. Tortaço. Agora tá retinho, vambora. Vocês já até sabem onde é que eu vou conseguir material, né? Já tô indo pra aquele lugar. De sempre. Ó, já que a gente deu um pouco de sorte lá no início, eu vou passar aqui, sem chamar a atenção de ninguém. E aí, será que eu consigo? Será que não? Os bombeiros aqui vai ser meio impossível não chamar a atenção de ninguém, né? Porque os caras estão aqui já muito colados. Aqui eu vou ter que matar ele, porque a partir do momento que eu bater em um, vai chamar a atenção dos outros. Nossa senhora, armou. Dois filtros. Só falta achar a máscara. Ah, não tem a máscara, velho. Mas ainda tem uma esperança. Matar os bombeiros que estão aqui. Pode ser que drope, eu acho. Vem. Oxi, eu chamei. Ah, não, não. Tu é chato. Não te chamei, não. Primeiro não deu. Segundo também não deu. O que é isso aqui? Não quero. E esse aqui também não deu. Vambora. Lado bom da história, temos dois filtros. Vou plantar esse alface aqui, já que, né? Não adianta ficar com ele no inventário, eu não vou comer esse negócio. Tá estragado. Tô com medo aqui de urso e cachorro. Não lembro se tem cachorro por aqui, mas se tiver também eu tô lascado. Ah, tá de zoeira com a minha cara, velho. Deixa eu ligar esse gerador aqui pra... Oxi, tá sem combustível? Reabastecido, né? Pra facilitar nossa fuga aqui, que eu tô vendo que o negócio aqui vai dar ruim. Vai na lua cheia mesmo, eu quero entrar aqui pra ver o que eu consigo. Nossa, minha vida tá baixa, né? Deixa eu usar isso daqui. Pula. Tô dentro. Deixa eu ver, PC Hot. O que que o cara dropou? Isso aqui é muito bom. Eu só quero um gerador, viu? E lâmpada, se for possível. Caraca, o bicho de costa... Não, tem mais ninguém aqui não, né? Para, para, para. 6 de experiência. Caraca, é hoje que eu vou farmar experiência nessa brincadeira aqui. Mais 6. Metal shit. Vamos pegar, pega tudo. Ai, ai, ai. Ai, não. Não. Caraca, velho, eu acho que eu vou atacado por um bicho desse daí, eu morro de primeira. Você quer uma bateria? Ammunition crate, leva. Tá lagando. Eu não tô com medo, não. Por que que eu tô cochichando? Não sei. Será que alguém vai me ouvir se eu pegar isso aqui? Não, ninguém ouviu. God, vamos continuar. Deixa eu pegar essa marreta. Ai, meu Deus do céu. Enquanto tá vindo um por um assim, é muito de boa. Quando começa... Ai, a vir um monte junto, aí vai dar ruim. Ah, é um rastejador, é de boa. Eu mato. Vem, meu irmão, vem, meu irmão. Caraca, eles enxergam muito mais de longe. Eu vou matar aquele... Ali, ó. No tiro. Caraca, quase que eles gormitou. Deixa eu pegar esse aqui. Caramba, bicho. Tô mó longe. Como é que tu me viu? É, dessa vez demos azar. Nenhum gerador, nem lâmpada, nem nada. Acho que viram que eu tava abusando um pouco da sorte aqui já. Vou sair daqui que tá lagando. Eu não sei porquê. Tá lagando demais aqui. Aê, aqui eles param de me seguir. Beleza. Deixa eu apagar esse farol. Deixa eu apagar aquilo ali. Vou fazer caquinha.
Padrão agente player. Só dá mais vaziada aqui no meu inventário pra não dar ruim. Liberar nosso galão de combustível, né? Deixa eu ver, tá tudo cheio? Liberado com sucesso. Vou pegar uma lanterna pra gente conseguir enxergar alguma coisa que tá escuro pra caramba. Eu queria comer. Eu deixei comida? Deixei. Comer 25,35, 45,50. Agora vai empatar. 65,65, sou muito bom. Que isso? Previu o futuro. E mandar o alface pra dentro. 80-80? Alface é tudo igual sempre? Deixa eu testar isso daqui. Aumentou 15 no caso. 95-95? Caraca, que top, eu não sabia. Quando tiver 85 eu como outro. Pô, fiquei até triste agora. Me matei ali pra fazer o resgate do táxi. E cheguei lá, tá sem bateria. Eu nem lembrava que tava sem bateria o bichinho. Eu preciso arrumar uma bateria e vim aqui pra resgatar ele. Nossa, se eu resgatar um carro também, eu tô lascado pra atravessar isso aqui tudo a pé pra recuperar o meu carro depois. Eu falei que ia fazer isso em off, mas vou fazer com vocês mesmo. Vamos resgatar o que der pra resgatar e ser feliz. Onde é que eu viro aqui? Acho que é pra cá. É aqui mesmo. Vou até frear meu caminhão aqui. Espero que não tenha nada vindo aqui pra me matar. Ai, velho do céu, eu tô com medo. Carro número 1 a ser resgatado. Nossa, quase sem combustível. Eu tenho alguma coisa? Zero. Pegar um pouco de combustível aqui. Vou fazer uma coisa que eu vou me arrepender muito. Eu vou deixar esses carros aqui. Eu vou tentar trazer o carro do exército pra cá. Vambora. Se vier um urso, eu morri. Nossa, velho, a caminhada vai ser longa, viu? Ó, arrependimento, vambora. No meio da noite ainda. Meia-noite. Ó, eu cheguei aqui. Vou fazer uma coisinha muito pior do que eu tava imaginando. Eu acho que eu vou aproveitar e vou dar uma explorada nessa base militar. Pra ver se a gente consegue alguma coisa boa. Eu tô querendo um Handfinder já faz um tempo, viu? Tem um cachorros ali. Deixa eu ver só como é que tá meu silenciador. Vai acabar já. Vem, amiguinho. Caraca, deu ruim. A gente morreu. Tira a camisa, salveje, reggae. Pelo amor de Deus, para esse sangramento, eu não trouxe nada. Nossa, perdi minha camisa militar. Legal, parabéns, gente. Foi uma boa, viu? Precisamos urgentemente achar uma camisa militar. Nossa, tinha um chapéuzinho aqui que eu não tinha visto. Salveje, vou fazer um reggae aqui urgente pra mim. 3. Legal, ficou estilosinho ele aqui só com colete, tá? Tô disfarçando a vergonha. O cara só me atacou porque teve um murrinho que ele conseguiu passar. Se ele não conseguisse passar, ia dar muito bom. Tem um zumbi aqui pro lado de fora. Deixa eu pegar isso aqui. Tem não, tô louco. Tá lá em cima. Meu silenciador já era. Vou dar um tiro aqui de salve-guarde. Vem, bicho. Tem um porquinho ali. A gente precisa do porco pra feijoada. Tem ninguém vindo atrás não, né? Onde tem mais bicho? Tá ali. Porquinho, sinto muito. Ele tá preso, tadinho. Ficou preso ali. Tem dado carne pra nós? Deu 2 corinhos, tadinho. Vamos levar essas coisas aqui. Oxe, essa poção aí, maluco. Tá loucão? Espero eu que não tenha mais nenhum zumbi aqui perdido no meio do caminho, né? Que o coraçãozinho não é tão... Au, recuperamos. Ufa. Aí, ó, sou hardcore, viu? Ó, vindo uma mini base militar na lua cheia, ó. Tô me preparando. Fazendo aquecimento pra uma cidade aí, né? Quem sabe nunca. Tá de boa. Não, não sei, não sei, né? Essa salveja aqui nessa roupa que eu não vou estar utilizando mesmo. Salveje em tudo. Salveje, salveje, sapatos, roupa usada. Tá, parei. Avengers. Viu? Falei pra vocês que ficam uns bichão aqui em cima pra matar a gente do coração. Tinha um cachorros aqui. Imagina a gente dar fuga de um cachorros. Um cachorros da lua cheia ainda. Cê é louco, tô de boa. Pega a camisa, pega isso aqui. Vamos já fazer, né? A nossa querida Band-Aid, reggae. Fumaça, a gente vai precisar muito dessas fumaças aqui logo, logo. Ai! Opa, nem gritei não. Ah, isso, parabéns, quero ver correr do bicho agora. Smoking, não pula, não corre, não faz mais nada, chora agora, né? Ah, 12% de combustível não tá tão ruim não. Nossa perna já curou porque eu tô forte, pra minha sorte. Deixa eu ver o que, que a gente consegue aqui. Ah, vou chegar no tiro, que aqui eu tô ligado que tem como a gente conseguir munição. Caraca, velho, ainda é lua cheia, eu esqueci disso. O cara ficou caolho, zaião vermelho caolho, what the fuck? Ah, esse aqui eu vou matar, vou economizar tiro. Não é nem falta de respeito não, amigo. Léo Magazine, saudades Léo. Ah, eu não vi se foi escolhido pra eu atacar. Uma das escolhas foi de Léo. Se for, vai armar, já vou levar. Ó, uma coisinha, meu inventário tá cheio. Mas tem uma coisinha aqui que vai salvar nós. O inventário do caminhão. É muito bom isso daqui. Nossa, já encheu, né, mas tudo bem. Deixa eu guardar a Smoking Everyday aqui. Liberamos um espaço muito bom. A lua cheia ainda tá prevalecendo. Vou precisar, vou levar, preciso. Pega pra fazer cloth. Vou levar com toda certeza.
Fazer scrap metal, fazer distração. Será que tem alguma coisa lá em cima? Deixa eu ver. Caraca, cortou o tiro do nada. Tape, pega. Vamos levar tudo, né? Não vou perder nada. Quebrei o rádio, né, meu? Não vai ser de ninguém. O que é esse Z aí? Alguém já descobriu qual a verdadeira, o verdadeiro significado? Pica Léo. Nossa, tem Léo aqui, não tinha visto. Léo, não vou, jamais abandonarei. Vambora, com lua cheia, ainda. Só nascendo no Unturned é uma coisa muito linda, velho, sério. Olha isso. Aê, a lua cheia saiu. Já tô praticamente aqui no nosso veículo, mas acho que eu vou fazer uma coisinha antes. Como aqui tem uns caras com máscara de gás, será que tem chance deles droparem? Vamos fazer a limpa rápido, modo ninja. Nossa, velho, eu esqueci a bateria ligada. Caramba, nada de sorte ali, nada de item bom. Catei umas coisinhas pra não deixar pra trás. Tá, nosso veículo tá aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou levar esse veículo até mais pra frente. Volto e levo eles mais pra frente pra não ter que andar muito a pé depois. Ótimo lugar pra ficar sem combustível. Vem aqui, bichinho. Deixa eu abastecer essa coisa linda aqui. Caramba, pega muito combustível. Já que eu sei que tem um esqueminha de combustível ali que eu esqueci de pegar já hoje. Eu vou aproveitar agora e já vou pegar. Sai fora, Avenger. Caraca, velho. Eu não creio. Nossa, conseguimos. Eu aproveitei, eu ia atravessar aqui por dentro. Nem lembrei de máscara de gás nem nada. Ia atravessar aqui pra pegar o combustível. E daí tava ali na cadeira. E caramba, velho, esse episódio aqui é o melhor episódio ever. Já mereceu o gostei, a marcação de sininho, inscrição e um chocolate pra gente, pelo amor de Deus. Acabei de abastecer aqui, tô até olhando pra ver se eu não acho mais, né? Vai que dá bom. E eu consigo achar mais umas 4 por aqui. Nem acho ruim, não. Quanto mais, melhor. Caraca, agora eu fiquei feliz. Até voltei aqui no caminhão, coloquei ele um pouquinho pra frente e vou voltar correndo. Nossa, cara, temos a máscara de gás, não tem mais espaço no inventário. Eu deveria ter aproveitado que eu passei do lado do caminhão de gás ali pra ter esvaziado meu inventário, né? Mas eu vou voltar lá agora. Será que é ruim se eu deixar esse caminhão por aqui? Porque os bichos não vão... Acho que eles não vão atacar não, né? Olha aqui pra mim, depois eu te dou um real. Valeu, nós estamos juntos, vambora. Tá, peguei o caminhão de gás, aproveitei e dei uma esvaziada no inventário. Será que ele passa embaixo da ponte? Aí pelo menos eu não chamo a atenção... Nossa, vai passar bonitamente aqui. Não chama a atenção dos zumbis. Ai, mais uma vez, última viagem, vambora. Cheguei, coisa linda. Só levar lá junto com a família dele. Ah, parei só porque chamou a atenção do zumbi. Eu já vou direto levar esse aqui pra base. Ninguém? Acabou? Vambora. Depois eu só volto e resgato os outros dois. E a gente usa o poder da edição e é nóis. Você é maluco. Deixa eu fazer um negócio aqui pra mim. Não dá não. Só espero que esse carro não exploda. Vou tentar levar ele desse jeito. Vamos ver se vai dar bom. Ficou. Deixa eu ver se não tá explodindo nada aqui. 100%, vambora. Vai ser desse jeito mesmo. Meu Jesus amado. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Já deixa o gostei, que é muito importante mesmo. Coloca aí hashtag carro louco. Pelo menos deu pra fazer um resgate mais rápido, eu acho, né? Eu perdi mais tempo ainda, na real. E se preparem que, na real, eu que vou me preparar pra domingo ou segunda-feira fazer a missão lá dos Mega Zombies. Nossa, velho, vai ser horrível aquilo. Mas obrigado mesmo a todo mundo que deixou apoio. Seus trolls. Saquei qualquer de vocês aí, mas... Por enquanto é só. Não esquece de marcar o sininho pra receber as notificações. Vídeo todos os dias, 18 horas e 45 minutos. Por enquanto é só, a gente vem nessa, nos falamos nos próximos vídeos aí. Então até o próximo dia, até o próximo episódio, até o próximo vídeo e partiu!